pelo amor que foi derramado a Deus na cruz, manifestado lá, na tua glória e também para a nossa salvação. Senhor, nós pedimos nessa mensagem, no aniversário da igreja, que essa igreja realmente tenha em seu coração Deus, esse amado a Deus e amar as pessoas. Que as pessoas que chegam lá de fora e nos visitam realmente sintam o impacto desse amor. O amor, primeiramente, a Deus vindo do Senhor, manifestado em nossas vidas, e assim, ó Deus, refletido como espelho na vida de outras pessoas. Eu oro a Deus que o Senhor continue abençoando essa igreja e ela, ó Deus, continue crescendo e sendo abençoado, Deus, pelo Senhor. E também o Senhor venha salvar vidas, né? Salvar vidas e a igreja possa também crescer em números também, como o Senhor tem feito. Eu oro a Deus em nome de Jesus. Amém. Eu quero chamar aqui os irmãos que a irmã Tânia, chama a irmã Fabiana e Lídia, eu quero dar duas aqui depois dessa música. Fabiana e Lídia, vamos embora. Vamos lá.